surgiu já desde moleque, né? Já quando eu tinha uns. Já desde os 12 anos por aí. Meu irmão já tocava. Tinha um primo meu também, o Laércio. Também já tocava guitarra. Eu já ficava louco querendo tocar também. Mas ao mesmo tempo eu gostava da parte também. Eu gostava de fuçar com eletrônica. Marcenaria também. Já, né? Já gostava de fazer uns carrinhos de rolemã. Estragar uns rádios do meu pai. E aí eu misturou com o negócio da música também, né? E aí quando eu vi que tinha essa possibilidade de construir o instrumento, eu fiquei, né? Aquela coisa de moleque, fiquei fascinado. E aí fui me interessando pelo assunto. Sem muita pretensão de fazer nada, mas você vai, né, se interessando. Ia estragando os instrumentos, aí eu ganhei uma guitarra. Aí você vai fuçando, mexendo. Desmontando, montando. Bom, meu irmão, ele é o mais novo de três irmãos, né? Nascidos na Pompeia. E o que é legal é que, assim, desde pequeno ele sempre teve interesse por consertar coisas ou mexer em coisas, saber como as coisas funcionavam por dentro. Quando tive mais ou menos a minha primeira, segunda banda, ele assistia os ensaios e sempre ficava bolando uma maneira de melhorar cada um dos instrumentos dos músicos. E é uma coisa que ficava meio na surdina, porque a gente ensaiava, às vezes quebrava o pedal, o baixo ficava com problema no captador, algum chiado, e no dia seguinte estava consertado. Então quando a gente foi ver, era ele que mexia e ficava bolando maneiras disso daí, de qualquer equipamento ser melhorado. Vários amigos meus já tinham comentado sobre a qualidade dos instrumentos que ele fazia. E eu fiquei muito curioso, né? E fui fazer uma visita a ele uma vez no stand dos produtos dele lá na feira. E fiquei impressionado, primeiro, que eu falei para mim assim, eu acho que nós conseguimos achar o nosso Léo Fender. Na minha cabeça, porque até então no Brasil existem muitos luthiers que fazem instrumentos, bons instrumentos, mas eu acho que com esse fine tune que o Zaganin tem, eu nunca tinha visto ninguém. Para mim nunca fez muito sentido fazer o instrumento por fazer, né? Eu sempre tentei ter um grau assim de qualidade o mais perfeito possível que eu conseguisse com os materiais que eu tivesse na época, né, disponível. Nem sempre eu tive um material de qualidade, mas sempre fui atrás de qualidade, né? Para mim, o meu propósito era fazer o instrumento bem feito. E até no começo eu fazia, até ficava legal, mas para mim nunca era satisfatório. Acho que até pelo lance de eu uma época, um bom tempo da minha vida ter praticado artes marciais e tal, eu lembro sempre de um mestre que eu tive que sempre, por mais que eu treinasse, nunca estava bom, né? Eu ia lá, treinava, falava, poxa, agora ficou legal. E ele falava, não, tá ruim. E, quer dizer, a busca da perfeição, isso é um negócio que sempre me instigou, sempre fui treinado para isso. Sempre o próximo, para mim, é o melhor que eu posso fazer. Então sempre estou atrás de um material melhor, de uma tecnologia melhor para fazer um corte melhor, e isso é assim até hoje, de 20 anos atrás não parou até hoje, né? E acho que não vai parar nunca. Sempre acho que dá para fazer um melhor, superar esse último instrumento que eu fiz, ele já vai ter um lance legal, mas o próximo eu quero fazer melhor. Eu conheci o Márcio através do Carlos Martal, que é o cara que fazia guitarras para mim até o momento que encontrei o Márcio. Eu, durante muito tempo, quer dizer, durante todos os anos 80, a gente passou aquela dificuldade que a gente tinha no Brasil de ter uma importação de instrumentos, de ter instrumentos de qualidade. A gente tinha que ir lá fora, tinha que inventar jeitos de trazer instrumentos bons de lá, e eu fiz isso várias vezes, né? Mas eu sempre tive um barato da gente ter um instrumento brasileiro de qualidade, da gente usar madeiras brasileiras também. E eu comecei a fazer isso com o Martal quando, em um dos festivais do Hollywood Rock que eu fiz, uma guitarra minha foi destruída com o dinheiro do seguro. Eu financei uma guitarra que o Martal construiu para mim.
E essa guitarra depois foi feita uma outra igual que eu fiquei usando durante muito tempo. Um dia o Martal chegou para mim e falou assim: cara, tem um cara que você precisa conhecer. E ele me apresentou ao Márcio, e eu fiquei chapado com o trabalho dele. Assim, a qualidade dos instrumentos era muito boa, o acabamento, o capricho no acabamento era uma coisa assim de enlouquecer, né? Desde então, qualquer instrumento que eu queira fazer no Brasil, eu tenho feito com o Márcio. Há anos a gente está conversando para ter uma relação de endorser, de patrocinado, mas na verdade eu já tenho vários instrumentos dele. Eu tenho os dois instrumentos que eu uso no palco hoje. Um é o que o Martal construiu e o outro é o que o Márcio construiu para mim. Fora isso, eu tenho dois ou três baixos que ele fez para mim, várias guitarras. Ele já pegou braços de guitarra minha que eu queria copiar e ele já copiou o braço para mim para eu fazer uma outra guitarra que aí ele construiu. Tenho guitarras semiacústicas que ele fez, guitarra de 12 cordas, tenho vários instrumentos dele e eu acredito que hoje não tenha nada no Brasil parecido com o trabalho do Márcio. Assim, é um trabalho de alto nível, no mais alto nível que você possa ter a nível mundial, né? Eu acho que você pode entrar no terreno do artesanato, daquela coisa do cara incrustar pedra, madrepérola. Aí você está falando de decoração de imóveis. Você não está falando de instrumento, porque hoje em dia essa coisa dessa luthieria que as pessoas fazem lá fora ficou muito nessa coisa: ah, o instrumento é lindo, cheio de coisas, de madrepérola, só que esses instrumentos acabam não tendo som nenhum. Eles têm muita decoração, mas som que é bom não tem. O instrumento do Márcio sempre tem som. E isso é fundamental. Fora, além do som, o acabamento, o trabalho de traste, trabalho de verniz, trabalho de pintura, é uma coisa assim. A gente tem orgulho, eu já falei isso até em shows, a gente tem orgulho de ser brasileiro e de ter um cara no Brasil que faz os instrumentos com a qualidade que o Márcio faz. E o mais absurdo, ele é baterista. Nem guitarrista o cara é. Isso é quase humilhante. Ah, isso daí é... Eu não me vejo nem como baterista, que na verdade... quando eu era moleque, eu comecei... Eu sempre gostei de música, de tudo quanto é instrumento. Então eu comecei querendo aprender guitarra. Aí depois eu fui envolvido pelo mundo da bateria, assim. Aí comecei a curtir bateria, tocar bateria. E aí, paralelo a isso, começou aquela história de eu entrar numa fábrica de instrumentos e começar a aprender sobre guitarra. E daí teve uma época da minha vida que eu fui tocar bateria mesmo. Fui tocar com banda e tal, tinha uma banda muito bacana e curti, levei isso a sério durante um tempo, um período da minha vida, e foi legal. Mas, paralelo a isso, eu fui fazendo os instrumentos, até pro pessoal da própria banda que eu tocava. Então, era uma troca também, e tocando bateria, e nunca também deixei de não tocar guitarra, né? Porque você está envolvido com o instrumento, você acaba praticando mais a guitarra, o contrabaixo, do que a própria bateria. Então sempre ficou misturado. Então durante um bom tempo eu toquei bateria, mas eu sempre fui mais antenado até com a guitarra do que com a bateria. E foi isso. E tem um lance legal também de eu não ter me tornado um guitarrista, oficialmente um guitarrista profissional, mas aprender sim a tocar guitarra, porque tem um lance, acho que legal, que assim, aquela coisa, eu não me preocupo em fazer uma guitarra boa para mim, que eu vá tocar, né? Não é para eu tocar o instrumento, é para o músico. Então isso às vezes é um diferencial que eu vejo que tem ótimos luthiers, construtores, que eles fazem guitarras muito boas para eles mesmos. E você não tem que agradar você. A perfeição da guitarra, da execução do projeto, tem que me agradar. Agora, a tocabilidade, a cor, o visual, o som, tem que agradar o músico, né? Que vai comprar o instrumento ou que está encomendando esse instrumento. Então, eu procuro não colocar aquela personalidade: ah, o meu instrumento, eu acho que o meu instrumento é assim, tem que ter esse braço com essa pegada. Não, eu já entendi que, com essa experiência, com muitos, tem muitos músicos, tem muitos tipos de mãos diferentes, tem muitas pegadas. Você pode fazer brincar com vários formatos de braço, de shape e de som, que o que não é bom para um é bom para outro. Então, ter essa visão assim um pouco mais de fora, assim, conhecendo o mundo da guitarra, mas não sendo o guitarrista,
eu acho que é legal. Acontece que existem pessoas que são apaixonadas por instrumento, que cuidam do instrumento com muito cuidado e tal. Mas cuidar não significa que você saiba construir ou que você saiba fazer uma manutenção. Eu tenho uma noção de que se o Márcio fosse largado numa floresta cheia de sequoias, com um machado e um canivete, você ia, assim, um jogo de corda, você ia voltar a encontrar ele com um violão de altíssima qualidade ou uma guitarra, que estariam faltando só os captadores, a não ser que ele conseguisse fazer uma maneira de fazer pedra ficar com som de captador. Porque é dele, não tem jeito. E ele não pensa só em construir para ele, ou para a marca que ele tem, ou para a maneira que ele pensa. Ele pensa realmente no músico. E uma coisa interessante é que qualquer instrumento que ele venha trabalhar, ele busca. É óbvio que a gente tem certos padrões, né? Ele sabe os padrões, como é que funciona, as medidas de cada escala, de medidas de braço, etc. Mas ele procura realmente construir um instrumento para o músico. Então, certas medidas são feitas exatamente do jeito que o músico quer. E isso realmente faz com que o instrumento seja completamente adaptável à sua mão, à sua maneira de tocar, à sua sonoridade, e fica muito fácil de tocar. Então, se você sabe o que você quer, ele te mostra quais são os padrões e você toca, que, meu, acaba sendo muito fácil você tocar com um instrumento por causa disso. Ele te mostra qual que é o seu caminho. Então, não tem como não tocar com um bom instrumento, só falta estudar, né? Eu sempre fui muito, como é que se diz, muito exigente com essa coisa de instrumento. No entanto, que as minhas guitarras, as PGs, sou eu que faço as minhas guitarras, eu que desenho as minhas guitarras há 40 anos, né? Então era difícil muito para mim tocar em outro instrumento, a não ser aquele que eu tinha feito para as minhas mãos, com o molde das minhas mãos, que foi tirado em Los Angeles. Tal. Eu tinha uma certa dificuldade. E a partir do que eu conheci o Zaganin, eu senti que essa dificuldade começou a se afastar um pouco de mim e a esperança de que pudesse um dia ele fazer uma PG para mim ou uma guitarra que tivesse a minha personalidade, a minha pegada, né? Isso calhou com a minha quarta apresentação no Rock in Rio agora, no ano passado, quando eu fui lá, falei para ele da importância que era estar fazendo 40 anos de carreira e de estar tocando no quarto, o único artista brasileiro a tocar nos quatro Rock in Rios, e que eu precisava de um instrumento que eu tinha inventado em 1978, chamado guibando, que é esse instrumento aqui, que com a ideia que eu tinha, uma ideia super simples, né? Que na época que nasceu o meu primeiro guibando, a gente não tinha a tecnologia que tinha hoje. Então as dificuldades eram muitas, né? Então, conversando com ele, ele foi desenvolvendo para mim, a gente se falava praticamente todo dia, eu mandava desenhos para ele, mas eu acho que uma das coisas mais interessantes foi quando eu levei a primeira vez a PG para ele conhecer lá na fábrica em São Paulo. E eu falei, eu trouxe minha guitarra para você regular, que minha guitarra estava toda troncha, né? E aí ele abriu minha guitarra e fez um carinho assim nela, que eu falei assim, pô, ninguém nunca fez isso com meus instrumentos. E eu achei aquilo assim de uma delicadeza. Eu falei, pô, esse cara é um cara muito especial, sabe? Eu acho que vai dar certo. E aí, ele, em 4 meses, né, ele fez esse instrumento para mim, que eu sou apaixonado por ele, estudo com ele o tempo todo, é um instrumento que já está indo para o mundo todo comigo. No Rock in Rio, ele passou para 90 países, né? Eu recebi muitos e-mails de muitos lugares, principalmente da Europa, perguntando que instrumento era aquele, que nome era aquele, que madeira era aquela, que som era aquele, já que parecia ser um instrumento tão simples, sem muitas coisas, sem muitos captadores caros e uma coisa. Eu falei, isso é um produto do Brasil, isso é um produto da capacidade de um grande luthier, de um grande músico que a gente tem no Brasil, de um grande construtor. Graças a Deus, Zaganin, você existe. Eu descobri
descobri que tinha uma fábrica perto de casa, eu não fazia nem ideia. Era uma pequena fábrica, né? Ou uma grande hotelaria, sei lá. E aí um amigo meu, por coincidência, também estava trabalhando lá já tinha conhecido e me convidou para trabalhar nesse lugar. E eu comecei a trabalhar lá e fui aprendendo como fazer, como não fazer. Peguei uma boa base ali, fiquei uns 3 anos trabalhando ali. Nessa época eu tinha 16 anos, era moleque ainda. E aí aprendi bastante, saí de lá, desse lugar. Já era um pouco mais velho, era época de faculdade e tal, essas coisas. Enquanto eu pensava o que ia fazer da vida, eu comecei a construir, fazer alguma coisa em casa. Montei uma oficininha em casa, um pequeno ateliê, e comecei a brincar ali. Fazer algumas coisas para uns amigos, aí comecei a fazer umas guitarras. Aí já por hobby mesmo, sem muita pretensão de continuar fazendo profissionalmente, né? Mas aí o negócio fui fazendo, um amigo foi pedindo, aí outro, aí o amigo do amigo. Aí começaram a aparecer alguns músicos mais profissionais mesmo, mais exigentes, alguns clientes mais importantes. E fui, acabei que eu nunca mais parei, tô até hoje fazendo isso daí. Fazendo as guitarras. Foi mais ou menos assim que começou. Eu conheci o Zaganin de uma maneira engraçada, porque eu fui tocar com o Carlini e com o Gasperini, fui dar uma canja num bar que eles estavam tocando, o palco era bem pequeno, e eu levei a minha guitarra, que era uma Gibson, e pra ficar lá no palco, né, pra quando eu entrar, só chegar. Na hora que eu subi no palco, o Maurício se afastou e derrubou a minha guitarra, mas nós não notamos que ela tinha quebrado. Eu peguei a guitarra, fui tocar, falei, nossa, o que que houve, né? Eu tava meio quebrado, né? Porque eu tava inteira quebrada, ia dar pra ver. Aí eu falei com o Carlini, você não afinou? Ele falou, afinei e tal. Daí que eu reparei que a mão da guitarra tava quebrada. E, nossa, o Maurício ficou, né, mal. E eu pensei, bom, acho que eles vão consertar, né? Fiquei chateado, mas pensei, bom, tem conserto e tal. Mas daí foi que eu ouvi falar, eles falaram, não, o meu luthier, o Zaganin, não sei o quê, o cara é demais, blá, blá, blá. Foi a primeira vez que eu ouvi falar nele. E quando a guitarra voltou, ela estava melhor do que antes de ser quebrada. Onde foi colado estava imperceptível, não dá para ver. A guitarra estava com uma ação perfeita, estava ótima, né? Tava, como o Marquinhos me disse uma vez, a guitarra do Zaganin é uma manteiga, é uma e beleza. Aviação, né? Manteiga aviação. Aviação ainda, manteiga boa. É. Aquela delícia de tocar, é, super, o timbre, é tudo, né? O capricho no acabamento, e principalmente essa parte de tocar mesmo, né? O som, o timbre, não chia, sabe? É uma coisa feita com carinho mesmo, com cuidado, né? Agora, eu só vim a ter a guitarra dele mais tarde, por intermédio do Marquinhos mesmo, que me levou lá, eu comecei a ouvir falar cada vez mais do cara, pô, Zaganin, não sei o quê, mas não sabia onde era. E o Marquinhos morou mais perto dele, lá me levou lá, ele fez escolheu uma guitarra lá, linda, beleza mesmo, uma, provavelmente das melhores que eu já tive. A primeira vez que eu tive contato com o Zaganin foi eu regular uma guitarra, uma Fender que eu tenho, e ele trocou os trastes, que é um trabalho bem delicado, e a guitarra ficou bem melhor do que ela era anteriormente. Só que a história legal vem depois, né? Que eu descobri que o Zaganin me curou. Porque eu tive a Fender de 95 a 2005. Toquei 10 anos com ela. E eu sempre tive dor na mão, porque eu tenho uma mão meio pequena. Então, depois que eu comecei a tocar com a guitarra dele, eu nunca mais tive dor, pude tocar mais guitarra, pude voltar a estudar mesmo, de verdade. E hoje, ela é a minha companheira inseparável. Ela tem até nome, chama Anne, é branca, de anemia. Não sei se isso... Essa é uma piada boa, né? Essa foi uma piada razoável. Razoável, né? Tem muito luthier bom por aí, São Paulo, Brasil, de forma geral, mas o Márcio é um cara especial, ele é um verdadeiro artista. Desde a época que ele entrou na Tajima, ele realmente provou que ele sabe
exatamente o que ele quer e como fazer. Eu já respeitava muito ele quando ele era custom shop e quando ele entrou para o nosso time, fiquei muito feliz porque eu sabia que a coisa ia funcionar como tem que funcionar. As guitarras do Márcio são perfeitas, principalmente as custom shop, né? Chegam quase ao nível de uma obra de arte. Ah, sempre tive as referências, né? Poxa, o Léo Fender para mim foi um gênio, né? Ele logo de cara já inventou a Strato, inventou a Telecaster, inventou a Jazz Master, inventou o Jazz Bass, inventou o Precision e já deu solução para um monte de problema e já definiu ali uma tendência que vem até hoje, né? E o Les Paul é outra referência. Então você tem essas referências, ok. Só que isso também foi feito numa época, por uma cultura, por uma necessidade dos músicos daquela época, daquele país. E tudo bem que se tornou uma referência mundial, né? Mas eram feitos com determinado tipo de material, madeiras, especificamente madeiras, 90% madeiras americanas. E aqui no Brasil a gente tem uma outra realidade, o pessoal às vezes procura, muitas vezes esse som mesmo, mas às vezes eles procuram um som diferente, né? A gente é brasileiro, a gente tem essa diferença cultural, primeiro no som e também na matéria-prima. A gente tem madeiras brasileiras que nunca foram usadas pelos gringos aí, né? Por essas fábricas que eu falei. E a gente tem ótimas madeiras. Então eu sempre gostei de pesquisar isso. Eu não fico satisfeito em fazer simplesmente uma cópia, por mais bem feita que seja, do instrumento X. Eu nunca gostei muito, nunca fui fã de fazer cópia. Tudo que eu fiz parecido com alguma coisa que já existe no mercado foi mais por a pedido de musa. Ah, poxa, eu queria uma Strato. Falei, ok, vamos fazer uma Strato. Mas minha ideia nunca foi fazer uma Strato idêntica a Strato. Não por não conseguir, mas porque eu acho que dá pra gente explorar outras coisas nela. Então, a pesquisa é fundamental, né? Ver o que aquele mesmo projeto vai, como ele vai soar com vários outros tipos de madeira. Você tem muitas possibilidades de madeiras e peças e materiais, né? Então eu sempre procurei materiais alternativos, entre aspas, né? Mas madeira é madeira. Ver o que é viável hoje em dia. Hoje em dia você não tem acesso a todas as madeiras, mas você pode reciclar algumas, você consegue encontrar boas madeiras antigas. Se você não for usar em larga escala, você consegue ter ótimas madeiras aí, até usadas, por que não? E usar madeiras diferentes que tem aí no mercado, que às vezes aqui mesmo no Brasil nunca foi explorado para instrumentos musicais. Estou sempre experimentando materiais novos, né? O legal também é ver a evolução e a carreira, né, do meu irmão, que tem certos pontos interessantes. Desde quando ele começou, né, nessa pequena sala, nessa pequena oficina na Pompeia, e fazendo essa parte de luthieria e consertando instrumentos e desenvolvendo poucos instrumentos por mês, construindo, né? E até o convite que ele teve para trabalhar junto a Tajima. E então você vê dois lados da moeda, né? A parte que ele mantém como luthier, que vê os dentes do cavalo desde o começo, desde a escolha das madeiras até a finalização, e o trabalho dentro de uma grande empresa que ele tem que lidar com uma larga escala e manter a mesma qualidade. Então, é legal ver esse lado do luthier e o luthier dentro de uma linha de produção, mantendo a qualidade que tem, o jeito que é feito. Realmente são dois lados e uma evolução na carreira, né? E ele faz questão de manter esse primor em cada um deles. Aí partiu o desafio de eu passar de uma realidade de fazer 3-4 instrumentos por mês para fazer muito mais, que foi no caso quando eu conheci o Ney, né, da Tajima. Até então ele era o dono da Tajima, a gente conversou e viu que tinha muitas ideias em comum e tal. E aí teve a ideia de se fazer uma luthieria de grande porte, né, ou uma fábrica, um custom shop mesmo, né? Uma pequena fabricação, mas já numa escala um pouco maior. Então o desafio foi de passar de 3-4 instrumentos para 20, 30, 40 por mês. Para mim seria 10 vezes mais, né? Então, apesar de não ser uma produção absurda para um mercado do tamanho do Brasil e até do mundo, né, que a gente acaba exportando alguma coisa, mas foi um... conseguir, né? Porque eu não consigo fazer sozinho 30, 40 instrumentos.
ou mais de 20, né? Então aí você precisa de outras pessoas, ajudantes, um pessoal treinado, um pessoal afim de trabalhar, pessoal também dedicado e com talento também, com habilidade. Então esse foi o desafio da Ini Zaganin, né? Que hoje a gente está legal, consegue fazer uma produção já bacana e sem perder qualidade. Então o primeiro desafio foi esse da Ini Zaganin. De 3 para 30. Depois, o segundo desafio que o Ney, né, da Tajima, me passou foi me convidar para trabalhar lá também, fazer um desenvolvimento para eles. Ele me falou que o seu Tajima mesmo, o 6 Tajima, estava saindo, estava se desligando da empresa. Ele me convidou se eu poderia dar continuidade no trabalho dele e tal. E aí eu cheguei lá, era um outro desafio, porque daí a minha realidade, que era de 3 para 30, virou de 30 para 300, né? Que era uma fábrica já bem maior, que eu já não tinha contato com uma produção tão grande. Então eu tive que ir me adaptando, né? Acho que esse é o lance, você se adaptar às situações, às necessidades e também conseguir também, que é um negócio muito... Aprendi também que é um negócio muito prazeroso você conseguir fazer a guitarra em produção. Não é uma guitarra, um hiper custom shop, mas você conseguir fazer um bom produto já numa escala mais industrial, isso é um puta desafio, né? Eu diria que hoje o Márcio Zaganin com certeza é considerado um dos melhores luthiers do Brasil. E estamos muito orgulhosos de tê-los aqui hoje cuidando do desenvolvimento da nossa fábrica aqui da Tajima. Ele tem um trabalho sensacional durante todos esses anos. Ele vem fazendo um desenvolvimento muito grande. E isso é fundamental, né? Se você parar no tempo, né, em qualquer tipo de fabricação de produto, você vai sucatear toda a sua linha. E hoje o Márcio é um cara que vai, que ele pesquisa, que ele está sempre super atualizado com a tendência dos instrumentos no mundo inteiro, está o tempo todo viajando por aí, está indo para a Alemanha, está indo para os Estados Unidos, para as feiras de instrumentos musicais, a China, né? E está em contato com grandes luthiers aí, eu diria, do mundo todo. E essa busca pela perfeição é que faz a característica dele. E de repente ele assumiu, né, a luthieria da Tajima e passou a fazer as guitarras dos guitarristas que são endorsers. E daí ele fez uma primeira guitarra para mim e eu não consigo mais tocar nas outras. Só toco na que ele fez. Realmente fantástico o trabalho dele. Fazer guitarras custom shop é uma coisa, né? Você produzir 2, 3, 4 guitarras ao mês. Mas quando você entra numa empresa como a Tajima, que você tem que tomar conta de uma produção de 200, 300 guitarras mês, é difícil segurar o padrão de qualidade. E o Márcio realmente ele conseguiu fazer isso na Tajima e continua fazendo e melhorando a cada dia, sempre com novidades, com novos lançamentos, com novas ideias para os instrumentos custom dos endorsers e coisa e tal. E um diferencial que eu enxergo nele em relação a mesmo sendo luthier, uma profissão que é antiga, né, que a gente encontra em garagem e tal, mas ele é um cara que está um pouco à frente, né? Ele está antenado, ele está buscando novidades, ele ouve muito, que é difícil normalmente, né? Eu já sei. Normalmente o luthier tem, porque tem muito conhecimento, ele é um cara que ele ouve muito, que ele aceita sugestões e isso tem funcionado muito bem, por isso o sucesso da Tajima. Também isso é muito prazeroso, de às vezes você conseguir fazer uma guitarra de R$100, que hoje também é um dos trabalhos que eu desenvolvo, você conseguir fazer uma guitarra de R$100, com uma boa qualidade, honesta, que afine, que tem um visual legal, usando o mesmo conceito da guitarra que eu sempre fiz, que é a guitarra de 3 mil reais, de 30 mil reais, que é a guitarra que às vezes tem as melhores peças do mundo, aquela madeira super rara, que é uma guitarra que no final vai ter um custo elevadíssimo. Mas você tenta puxar um paralelo e trazer esse mesmo know-how para fazer a guitarra de 100zão, de R$200, que é para aquele público, né, um pouco mais carente, que não tem tanta, né, grana. Mas você tenta colocar o mesmo padrão,
É óbvio que são outros materiais, um outro padrão de acabamento, mas eu acho que é como o conceito está ali, sabe? De fazer um instrumento que tem um visual bacana, que tem uma tocabilidade bacana, que tem um som melhor possível, né? Que tem uma pegada legal, tem que estar tudo ali. Ele consegue fazer esse intercâmbio, né? De ter alguma excelência em qualidade, não perder a qualidade, mas também buscar um custo acessível, né? Sabendo da realidade no nosso país, né? Hoje em dia a Tajima também tem uma grande produção que vem de fora do país, né? Que é feita em algumas fábricas asiáticas. O próximo passo foi também desenvolver essa linha de produção na China. Também aí tive que passar de uma realidade de fazer 300 instrumentos para 3 mil. Então de 3 virou 30, que virou 300, que virou 3 mil, e esse número vai subindo, né? Eu sempre curti essa coisa de você tocar num instrumento feito para você, com as suas especificações, um instrumento nacional. E pedi que ele fizesse dois baixos para mim, de 5 cordas, um fretless e um de traste. Nessa época, eu tinha sido convidado para integrar a banda do Djavan e gravar o primeiro disco, que foi o Milagreiro, que virou um DVD também. E ali eu já gravei e excursionei com ele pelo Brasil, pelo exterior, com esses baixos do Zaga. E todo mundo chegava e perguntava, pô, que instrumento é esse? Quem que faz e tal? E de lá pra cá eu não consegui parar de usar, cara. Assim, me adaptei, criei uma relação maravilhosa com o Márcio, que eu acho que isso é o mais importante, né, cara? Você ter uma relação boa com alguém que está desenvolvendo um projeto junto com você para que esse produto seja 100%, entendeu? E o relacionamento que ele tem com todos esses músicos pró, né, que nós temos aí na música brasileira, vários guitarristas de primeira linha, baixistas de primeira linha, que ele tem um excelente relacionamento com todos eles. Todos eles procuram o Márcio Zaganin e estão o tempo todo em contato com ele, e ele tentando atender o máximo que ele pode, né, em produzir o instrumento custom made, né, de acordo com as necessidades que o músico ele quer tocar. Então é sensacional o trabalho que ele vem desenvolvendo todos esses anos e que vai desenvolver ainda com a gente, com certeza. Ele é hoje em dia, eu diria que talvez 4-5 pessoas no planeta tenham a capacidade de construir um instrumento, entregar na tua mão, você subir no palco e tocar com aquela guitarra como se ela tivesse sido feita para você há 2, 3, 4, 5 anos. Você já tivesse total noção do que está, da onde estão as facilidades, os detalhes, aonde você consegue um timbre mais legal, aonde a tua mão vai se achar com mais facilidade, né, para você se expressar. E ele tem essa característica, ele sempre consegue fazer com que um instrumento novo, recém-feito, tenha essa pegada de um instrumento que já está broken in, né, já está amadurecido. É óbvio que um instrumento que eu fiz há 10 anos atrás, hoje ele tem uma magia que o instrumento novo vai demorar um tempo para ter. Então o instrumento mais antigo, por menos perfeito que ele seja, né, tem alguma imperfeição e tal, mas ele já tem também uma química de ser antigo. Isso vai criando uma personalidade para o instrumento, ele vai ficando diferente. Então também, cada instrumento é uma história, é um filhinho que a gente vai deixando por aí. Depois de 40 anos com o instrumento na mão, 35 anos na estrada, 5 anos como endorser da Gibson, 5 anos como endorser da Fender, ambos custom shop, né? E eu estou usando única e exclusivamente guitarras dele, deve ter algum peso. Tem a parte humana dele também que acho que a gente tem que valorizar, né? Acho que isso tudo agrega a desenvolver um bom trabalho, a fazer um instrumento, né? A fazer uma arte. Eu vejo o Márcio como um artista, como um cara que é acima da média em relação à construção, né? A experiência que ele tem. Hoje em dia tem tanta coisa surgindo, né? Tem materiais novos surgindo, tem tanta coisa que eu tenho visto, assim, mas ainda não consegui efetivamente
concluir, fazer com que se torne um instrumento. Ainda não, mas daqui 10 anos eu pretendo fazer, sabe? O mundo está evoluindo muito rápido e tem um monte de tecnologia nova, estilos de músicas diferentes, necessidades diferentes, não sei. O lance é inventar, né? Não parar, não para.